E olha, dados do IBGE mostraram também que o Bolsa Família foi um dos responsáveis por frear a desigualdade social no país. Veja na reportagem de Luana Karen. Em novembro do ano passado, Andreza perdeu o emprego que tinha em uma escola em Chapuri, no Acre. Com o um marido sem renda fixa e tendo de arcar com o um aluguel e os cuidados do filho Enzo, de seis anos, ela buscou auxílio no Bolsa Família e conseguiu. Eu busquei o auxílio por conta por conta do, do filho que tem aluguel, tem conta, né. a gente precisa de uma de uma renda sem assim, fixa, né. O meu marido ele é ele é autônomo também não. não é autônomo não tem renda fixa, né. E, e para pagar o aluguel tem que ter aquele dinheiro todo mês, né. A ampliação do Bolsa Família freou o aumento da desigualdade social no país. É o que mostra a pesquisa feita pelo IBGE. A proporção de domicílios com algum beneficiário do Bolsa Família saltou de 16,9% em 2022 para 19% em 2023. O programa também teve outro ganho quantitativo, com a oferta de novos benefícios de acordo com a composição familiar, o que fez aumentar o valor médio da Bolsa. A pesquisa nacional por amostra de domicílios mostrou que em 2023 as regiões norte e nordeste registraram as maiores proporções de domicílios com beneficiários do Bolsa Família: 31,7% dos domicílios no norte e 35,5% por cento dos domicílios no Nordeste o programa é apontado como um dos responsáveis pela melhora no índice Gini nessas regiões o Gini médio grau de concentração de renda quanto mais próximo de um mais desigual do ponto de vista da renda é uma sociedade quanto mais próximo de zero mais igualitária é essa sociedade na região norte o índice passou de 0,509 em 2022 para para 0,500 em 2023. No Nordeste, de 0,517 para 0,509. O Sudeste registrou uma leve piora na concentração de renda, passou de 0,505 para 0,508. O Centro-Oeste também, foi de 0,493 para 0,498. Já a região Sul, que tem a melhor distribuição de renda do país, passou de 0, 458 para 0,454. A média nacional manteve-se estável, em 0,518. Exige condicionalidade de educação, de saúde, vacinação, pré-natal, etc., que é muito importante, principalmente que a gente de um período de pandemia, onde a questão da vacinação foi colocada em cheque, etc., e o, o, o Bolsa Família ele, ele tem um um monitoramento. Dessas condicionalidades. A concentração de renda ainda é um problema no Brasil. O rendimento médio do 1% da população que está no topo da pirâmide é 39 vezes maior que o rendimento médio dos que estão entre os 40% de menor renda. Mas a maior taxa de crescimento no rendimento médio foi para os que estão entre os 5% de menor renda. A variação no rendimento médio deste grupo. Foi de 38,5% em 2023, comparado com o ano anterior. Eu diria que é um crescimento para todos: se você pegar de 5 5%, todos os, os 20 tiveram um crescimento de dois dígitos em termos reais. Então, um grande crescimento de renda, surpreendentemente alto. É... É, é, é verdade que a desigualdade permaneceu parada no alto nível, mas é o menor nível da série histórica. Preciso dizer isso. A desigualdade nunca foi menor do que ela é hoje.